Fala galera, Alex na área. E hoje nós vamos começar mais um vídeo aqui pra vocês. Olha só, pra quem não viu os vídeos anteriores, a gente está erguendo aqui. Vai furar a barriga aqui. Estamos erguendo aqui esse aterro, reformando ele. Ontem eu fiz uma estradinha aqui pro caminhão vindo ali de baixo com a terra. A gente vai arrancar a terra lá no rumo daquele pé de manga lá agora. Mas primeiro a gente vai emendar a represa aqui, os dois aterros, para começar a erguer. A gente não fez isso por causa das chuvas. Como vocês podem ver, choveu demais da conta aqui. Só a lama. Mas a gente já está aqui de novo para trabalhar. A gente vai erguer ali, pessoal. Vou voltar para filmar para vocês de um jeito novo, de um jeito diferente. Eu espero que vocês gostem. Beleza? Aqui choveu demais, galera. Você tá doido? Vou mostrar pra vocês ali. O Alex tá ali dentro. Só de boa, irmão? E aí, galera? Só de boa? Firme. É isso aí. Vou mostrar pra vocês ali, pessoal, o que nós vamos fazer. Já já o Alex fala com vocês aí. Eu deixei aqui uma terra amontoada aqui ontem, pessoal. Porque a gente vai fechar aqui, né? E aí na hora que eu tava indo embora, a chuva apontou. Eu falei, rapaz, eu preciso dar um jeito. Aí eu soquei ela um pouquinho por cima pra que ela não venha se encharcar. Ó aqui, pessoal. Nós vamos abrir isso aqui, retirar todo o material comprometido pra que a gente venha fechar a represa. Olha só a quantidade de água que tem aqui. Isso aqui aumentou demais da conta, essa quantidade de água. Quando a gente chegou, tinha em torno aí de uns 100 milímetros no máximo. Agora tem uns 300 milímetros aqui, correndo aqui tranquilo. Aqui na filmagem tá esquisito porque tá em câmera ampla. Mas olha só pra vocês verem. É muita água, pessoal, que tá descendo. Então a gente vai dar uma fechadinha, retirar o material comprometido e vai fechar aí. E a gente tem que ser rápido para erguer, porque se chover de novo, a água tem que sair lá no longe. Ou senão a gente vai ter que deixar uma outra passagem de emergência aí. É isso daí.
Bem rápido, pessoal. Quando fechou, ali só tinha um trilhinho de água ali. Então a gente vai ter que erguer aqui bem rápido. O meu irmão vai só jogar essa camada aqui, compactar e trazer os caminhão. Fechou lá, ó. Agora a gente vai começar a carregar o caminhão aí. Vamos aproveitar porque o tempo tá emburrado e pode chover a qualquer momento. O caminhão tá pegando um arzinho ali pra vir. Tem que ser com a carga bem mais leve um pouquinho, né? Tá bom aí, não é? Lá tá bom. Vai. Eu vou ver com ele aqui, mas qualquer coisa você... Vou ver antes de você sair, nós ver com ele aqui. Eu acho que ele arrumou lá pra ir lá, né?
caminhão já engasta de novo, galera. Tá muito mole a terra aqui. Tem que dar um talentinho na estrada aí. Ó. Trocar esse rolete logo, pessoal. O rolete não chega, a gente fez o pedido, não chega. Chegar logo pra nós trocar esse trem. Que a água tá subindo rápido, galera. A gente tampou, ela tava ali, ó. E aí, galerinha, aqui é o Alaf. Agora a gente conseguiu começar a carregar o caminhão, pessoal. Nossa, hoje foi o dia dos pepinos aqui. Acompanha a gente.
mostrar aqui pra vocês onde é que o caminhão tá. Eu tampei a represa. Tá chovendo pra caramba o tempo inteiro. De vez em quando dá uma estiada, a gente manda brasa. Quando eu comecei essa represa aqui tava menos de 100 milímetros. Agora tá com mais de 200 de fluxo de água. Falar a verdade pra vocês, tá difícil manter o ritmo aqui. Agora mesmo, quase que ela pulou. Pelo menos o galho que tá afundando,
ideia saiu. Vou ver se eu mostro aqui pra vocês. Aqui, ó. Tem um monge. Tem três canas aqui de 100 milímetros embaixo. Tem uma fileira inteira de cana aqui, né? Na questão os de baixo que a gente quer atingir pra ver se essa água sai lá antes de pular. Olha, está ali, só de. Muito boa. Ah, ele está pegando uma água, parece. Lama, aí tem que jogar o material de cima da represa tudo fora.
trabalhando com ela já tem, pra quem tá chegando no canal, já tem 7 anos, galera. A gente fez uma gambira aí, vendeu ela por um período, depois já pegou de novo. Maquininha, falar a verdade pra vocês, até hoje não deu muita canseira não, galera. Só que é o seguinte, hein, o cara tem que ser ninja, tem que saber se virar, hein, pra comprar peça, pra arrumar. Se o cara tiver conseguir mexer com essas coisas, talvez compense pra ele. For do ramo, né? Quem é do ramo geralmente já aprende a se virar, que nem é todas as marcas que tem que ajuda, né? Dá pra fazer um tijolo embaixo, né, que o caminhão tá passando. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Tá bem amassado, olha. Bora, tá ficando feio ali, eu acho que vou ter que ir lá arrumar esse trem. Bora, bora, bora. Rapaz, mas contando pistão, ó. Na verdade não tá contando pistão, é que tá atolando mesmo. Tem que ir lá ajeitar esse negócio ali. Muito ruim pro cara. E ô meu irmão, né? Parece que ele tá querendo trabalhar. Achei que tá mais novo, né? Eu tô dando problema sério, ele tá de boa. Só caso desse. Probleminha simples. Esse aí é o Gilberto, galera. Dá um alô pra galera aí, Gilberto. E aí, pessoal? Agora a gente vai espalhar aqui.
espalhar aqui, pessoal, dar uma camadinha boa aqui. A terra tá bem úmida. E aí, não tem muito o que fazer aqui hoje não. A gente vai espalhar aqui, vai abrir outra saída de emergência ali. Porque a água já tá subindo, ó. Olha aí onde é que a água já tá. Então, de qualquer maneira, tem que fazer outra saída de emergência aqui. Tá pressão muito grande aqui da água. Mas é isso aí, pessoal. Não esquece de se inscrever no canal, de deixar o seu like. Você que ainda não é inscrito, dá uma forcinha pra gente aí. Você que já é inscrito, desinscreve e inscreve de novo para fortalecer aí, pessoal. Muito importante que vocês façam isso aí para ajudar a gente e para que a gente se sinta motivado a continuar fazendo vídeo aí para vocês. Beleza? Eu vou estar encerrando o vídeo aqui, pessoal. Senão vai ficar muito grande. Sei que vocês gostam aí de vídeos maiores, mas esse aqui já tá grande até demais. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos vocês. Valeu, falou e fui.